uma terra laboriosa e hospitaleira. Um dia essa tranquilidade sucumbiu quando os portugueses invadiram, capturando homens para fazê-los escravos no Brasil. Na viagem agonizante houve gritos alucinantes, lamentos de dor. Oh, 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 oh. Adeus, Maomá. Oh, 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 oh. Adeus, meu bendo, eu já vou. Ao longe, Minas jamais ouvi. Quando o rei mais confiante jurou a sua gente que um dia os libertaria. Chegando ao Rio de Janeiro, no mercado de escravos, um rico fidalgo os comprou para a Vila Rica. As noites, quando das minas regressavam, iam à igreja e suas cabeças banhavam. Era o ouro depositado na pia e guardado em outro lugar com garantia, até completar a importância para comprar suas alforrias. Na viagem agonizante, houve gritos alucinantes.